E Paulo chegou e a Bíblia relata que Paulo começou a ajudar a manter a fogueira acesa. Ele começou a jogar graveto na fogueira. Não é fácil acender fogueira na chuva. Acender fogueira na chuva é dar glória quando ninguém dá glória. Acender fogueira na chuva é orar quando ninguém ora. Acender fogueira na chuva é se santificar quando ninguém se santifica. Acender fogueira na chuva é buscar Jesus de Nazaré quando ninguém está buscando. Acender fogueira na chuva é evangelizar quando ninguém quer evangelizar. Acender fogueira na chuva é fazer o ídolo de Jesus quando ninguém quer fazer o ídolo de Jesus. Meu Deus, aleluia! Paulo estava dizendo: se depender